Ay. Que foi? Para aqui. Só tens as mãos com a manteiga. Está mal. Sei lá. Não tens? Eu não fui lavar. Esse cavalo é bom. Cão, estás a dar quantos? Dois. É de quem? No Climax. Climax, que nome. Que feio. Antes tinha uma mania que ia ao Climax, Bruno. Teve para logo o nome Climax. Que ia? Que era o Climax? Não conheces a destaca Climax? Não, foda-se, velho. Eu não. Nunca foste à cave? Fumar. Fuma, pá! Fuma! Até te calar. Não tenho paciência para fazer a branca. Daí que eu faço. Fazes. Então. O pango já arranjou o cubico. Qual pango? O nhurro. Ah, é? Nhurro, pango, Yuran, chumbito. É os nomes que ele tem. Agora está naquela casa da chavala que matou o filho. Ai, já mais gosto. Vá, faz lá, fuma, fuma para tirar a ressaca primeiro. Queres ver todo? Hã? Não. Então não vemos todo. Cuidado, pá! Era deu? Despacha-te!
Ai, que estúpida ursaca. Vá! Senin başladın. Thank you.
A tesoura, Zita. Eu tinha. A velha tinha na cabeça. E eu também tinha, mas perdi a cabeça. Bem. Espera aí só um bocadinho, o molho ainda não está grosso. Dá-me uns nervos este barulho do caralho. Vais pôr? Vou pôr o quê? Fogo, olha lá o meu e o teu. E então? Foda-se! Bem. Uma pessoa não pode falar com ela, começa logo a gritar. Bem, bem. Orra! Então. Olha como está este quarto. Olha como está este quarto. É. Opa, é só a semana que cama, é para dobrar isso. É o que tu fazes. É para dobrar isso. Vai-me a limpar este. É. E tu a limpas o teu. Vá. Cada uma no seu quarto. A ver quem é que acaba primeiro. Um, dois, três. Lena. Ô, Lena. Diga, tia Anita. O que é que te mandou? Não, só o sexto. Ainda não acabei. Só sexta-feira. Entre. Até o quê? Assim é tão. Até o quê? Até o quê? É botas, é calças, é tudo. Também deu mal querer, é tudo nosso. É tudo nosso. Opa, não grites, merda. É, coitada. Epá, e tu és mesmo triste, pá. Triste és tu. Triste de merda. Triste és tu. Arca de Noé. Onde é que eu vou levar os cobertores, pá? E as coisas? Não é muita coisa, mas é os cobertores mais.
Dona? Oi? Quer alface ou couve? Não, não tenho dinheiro. Obrigada. Já te mandaram a casa abaixo, não? Eugeni, você tem que vender-te comigo. Ah, menina desgraçada. Dona! Yeah.
Merda, pá. Já me dói os braços, pá. Preciso de ir ali num sítio. Assim? Foda-se, assim é que... Ah! Yeah.
pé. Sabes quem é que estava nesta casa? Era de uma rapariga. Uma assim, bonitinha. Queria vender o filho. Por um quanto e meio certo. Aquela miúda assim russa que até meteu o bebê no lixo. Já, já, estou a ver qual é. Se pôs no lixo ou se matou ou se quê. Agora já não sei. Pango, a casa assim ficou fixe, não ficou? Ficou à maneira. Dá-me um cigarrinho. Tá, obrigadinho. Não tem mais a partir, mano. De maçã encarnada, misturei. Está a banana por cima, ouviste?
Oh, caralho. Bem, já viste? Deixei, pus ali. Para ali. Ah, o quê? Isto é uma antiguidade, oh, otária. Isto é alguém que trouxe de casa de algo. Está completo. Só o fio é que está partido. Isto não é uma antiguidade, Miranda. E se fosse ao lado da casa de batata? Esses que me davam 5 contos no mínimo por isto? Só, olha, só o fio é que está partido aqui. Não tinhas visto, mãe? Atrás dos carrinhos. Só os fios, olha. Mas isso põe-se. É bonito, não é? Falta aqui um. Pensei que já tinhas visto. Estava ali, fui lá tirar um caixote, vê lá isto. Aqui falta. Olha, vê lá, olha a cera, olha. Isto é a cera. Ou óleo, ou quê? Não é? Tia Emília, se ouvisse, queria logo. A tia Emília. Não. Não apanhas aí, sujo. Suas lavas. Tira de cima! Tira de cima da fruta, apanha ali! Tira a tua calça. Não apanha aí, que apanha no chão da provisão. Olha ali. Olha, está completo. Isto é meu, onde é que é? Olha o caramba. Olha o caramba. Isto é meu, porque eu sou que eu posso limpar. Estava ali ao pé dos cabelos. Eu tinha que me limpar. Se me deixaste aí. Não é que eu tinha ido por baixo para cá mesmo. Está bom. Não é deixar as pessoas ver. Estava ali. Eu trouxe. Só falta as cordas. Ainda andei à procura aqui na corda. Era o que faltava. É, acorda, está partida. Está partida. Olha, que portões tenho. Agora imagina se lá estivesse dentro. Sim, é lá todos embuscados. Todos embuscados. Se eles agarrassem e regassem com gasolina. Sem poder andar de moletas e tudo, não tinha salvação. Não tinha salvação. Nem te conseguias mexer. Aquele é mesmo putz. Aquele. Maldade. Tem a mesma maldade no corpo. Aquele depois ali da Venda Nova, do bairro ali do Nhurro. É. São. É. São 5 ou 6, são 3, é. 3 de cor e são 2 brancos. E um deles é. Era aquele. Naquela casa onde nós estávamos a dormir, ao princípio, eu e tu. É, um desses, esse senhor. Um dia. Esse gajo de lá da casa, esse é um artista também que anda aí a fazer essas avarias. Não. Tanto que as pessoas de lá pensavam que eu estivesse lá dentro. Yeah. Me pegaram fogo aquilo. Pá? Sim. Tristeza. E se estivesses lá dentro, ficavas lá. Ficava mesmo. Lá. Então, como é que eu podia sair? Dizia-me com compradores e tudo. É lógico. Gasolina aqui, com gasolina aquilo. Alastra-se aquilo. Claro, ali, as canas estavam tudo seco, estava tudo. Aquilo foi um verso de avias. Alastra-se que é um ai. Está bem, então. Lembras-te de um sofá que lá estava, velho? Desses grandes. Sim, encostado. Sim. Aquilo devem ter mandado para ali um forfa ou qualquer coisa, aquilo pegou, incendiou as canas, foi tudo. Os cobertores que tinha dentro do bidão e tudo, foi roupa e tudo, foi tudo à viola. Então,
Mas isto já foi por maldade, isso é? É, maldade mesmo. Então eles... Eles agarraram foi... e espataram lá eles também, os cobertores e isso. Ontem e anteontem, dois dias seguidos, começaram a apedrejar, estava eu dentro do bidão e eles à pedrada a mim, vai lá, vai. Tipo, começaram os gritos. Faz conta que me tinham acertado. Eles pararem, imagina. E ontem passei cá em cima, naquela escola, cá da parte de cima, e aquele chaval que é dono da casa de onde a gente estava a dormir. Estava ele e mais dois chavalos blacks. É. Não entraram na onda a de quererem catar. Vê lá. Porque sabiam, pronto, que eu andava a arrumar carros. Estás a ver? Entraram na onda, pronto, que eu tinha moedas. Vê lá. Dêem os trocos. Eu, dêem os trocos, não tenho trocos nenhum, dêem os trocos. Então salta lá, vê se tens trocos ou não. Eu saltei, coisas a ver, e tinha trocos. Vai, tira lá tu tens os bolos. E eu em grupo, não tirei népia. A minha sorte foi ter aparecido o pai da Wanda. Uhum. Estás a ver? O Cota. Foi a minha sorte. Que viu, estás a ver? Uns prontos, começaram logo a fazer rodinha e caraças. Que ela andava lá, pronto, a trabalhar lá com uma máquina. É que defendeu. Andava lá a trabalhar lá com uma máquina, estás a ver? Pronto, e fui logo lá direitinho. Meteu-me dentro do balde da máquina. E trouxe-me cá abaixo até às fontinhas. Frio, eu estou com frio. Frio. Thank you.
para a rua na palma. Bom dia, bom dia. Mesmo nesta merda, de cor morena, boca pequena, e olha para si estrela. Oh, senhora, deixe. Merda para ti. Tá logo. Fátima, dá um martini, faz favor. Dá um pé. Diz que sim, não. Dá um pé. Campanha para dar. Aí, obrigada. Era.
Ó, Wanda. A saída da tua irmã, ela vai é triste. Queira noite. Está a ficar escuro. Tenho que ver se compro umas velas.
ali. Os berros nunca morremos. Quem morre são os inocentes. E amanhã vê se a gente dá um jeito nesse cabelo. Vai ver nela. Já telefonou hoje. O quê? Para dinheiro. Droga! Não leva bom, não leva bom.
E eles vão desfazê-lo todo, todo às migalhinhas. E vamos lá ver se o fio é brilho. Olha, ele está a cagar, pá. E tanto tempo, olha, tanto tempo o menino cagar e nunca mais se passa, pá. Então, vais com isto aonde? Levas isto aonde? Vais assim com esse cabelo, não? Não. Põe-me isto num saco. Eu tenho as mãos só estranhinhas. Chama Zita. Zita, ah, mete aquilo primeiro por... Pois é, só nesses sacos é que entra. O estampado és primeiro. Sim. Não entras, há só no saco do dia? Põe, só... põe o quente, põe os quentes por baixo. Ah. Só neste saco é que entra. Dá-lhe o dinheiro. Pipiu, pipiu, pipiu. Não, mete isto primeiro. Pouco barulho. Bem, vamos ver o que a sala disse, não? O que é que ela disse? Os quentes primeiro. Zita, amor. Direito, ela não achou isto. Menina, se quer ter uma banana com... Quem é? Agora está a dinheiro. Está a Já achas casa onde ficar, pá? Uhum. Mais ou menos. Diz lá, pá, para ver se sei onde é que é. É com o Russo, pá. Uma casa qualquer aqui para a Venda Nova. Vi a minha velhota. Não te disse népia? Vi, até me vieram lágrimas azuis. Ah, estava na hora, está acabando. Estava a cuidar dos pobres. Se olhou para mim, estás muito mal. Pá, com vergonha, meti a mão ao bolso, estás a ver? Tirei os trocos. Eram os que eu tinha, dei-lhe. Já viste como é que estás? Estás todo sujo, todos os sapatos sujos. Estou mesmo triste contigo. Ai, perguntou-me, estás a comer, estás a alimentar bem? É, estou. Um bocado de tom. Ah, de vez em quando deixo comer no forno, para ver se vais lá buscar e quê. Fico na esperança que foste tu que foste lá buscar. Não posso cruzar com a minha velhota, é que dá-me uma tristeza. Tu, Yuri, com isto tudo, só acabas é por matar a tua mãe. Pá, vira-me essa boca para lá. Pá, Paulo, vê se troca as bombas. A ver se troco bombas, deixa aí a tua. Não, a minha está nova, não viste? Abri agora mesmo? Está nova. Mas depois eu vou lá contigo trocar. Quantas bombas tens aí? Tenho duas. Troca as bombas na pontinha, pá. Eu troco as bombas na pontinha. Para já, uma delas, tenho duas. Uma abri agora e outra abri há um bocado. Muito boas estão elas. Hã? Essas estão muito boas, se visse algumas que eu tenho tido aí. Isto vai carica, vai tudo. Então, isso é para hoje? Bem, vou-me orientar. Muita merda para ti. Yeah, boa sorte. Muita merda para ti.
ter os nossos irmãos com o pai. Oh, oh, mano, vai. No more, oh, man. No, oh, man, no cry. Another love without interaction. Kiss. Isto é colher de prato, de omeletes, de ele comer isso de iogurtes. Estás. Opa, e afeta muito porque, pronto, assim, eu entrei logo como condenada, não é? Aí. E como condenada, pronto. Foste logo para tires, Carla? Fui. Da esquadra? Fui, às 5 da manhã, fui para a esquadra de Benfica. Fui para dentro da cela. Caraca. Entretanto, fizeram uma... não sei como é que aquilo se chama, pronto. Logo aquela cena está presa. Um papel para me levar a tiros. Saí da esquadra, era 9:30 da manhã, entrei em tiros às 11. Dão-te logo. Já não podes usar calças de ganga nem nada. Lá dentro? Sim, tens que usar sempre calças de algodão. Ah. E tens que andar sempre com uma bata. Ah, é? Azul? Depende. Várias cores. Ah. Yeah. Não, as presas mulheres têm que trazer a bata. Por causa de nós, é fodido. Pá, é prisão, é assim. Se é tal coisa, apareceram tanta coisa, acumulou tanta coisa. Não é isso, Maria? 8 anos a roubar. Mas foda-se. Ir presa por calos de norro, credo. Onde é que já se viu? Só aqui em Lisboa. Foda-se. Ir... Ai, 3 anos, calos de norro. Olha, mais uma vez que fala disso. Tinha muita coisa da senhora. Porque era apanhada... Não, tinha... Era muitas vezes apanhada. E faziam processos. Vês, teve 3 vezes para sair, apareceu um processo. Tinha pessoas que já tiveram preso, saíram, depois lá descobrem mais outra coisa, né? Volta outra vez. É verdade, vão buscar. Olha o Zé Ninhas. Está preso, saiu, nem uma semana cá fora vieram-no buscar outra vez. Apareceu um processo que apanhava prisão.
Olha. Foi comprida, né? Pois. Foi quanto tempo? Ai, isso eu não sei. É mau também. É péssimo. E prende-se, não penso na minha cabeça. É que não é isso, Maria. Isto presa. Ai, até, ai, ai. Calços de norro, onde é que já se viu? Levarem uma pessoa presa com calços de norro. Eu acho que era, foi a primeira presa a entrar dentro de tiras, que o processo dela era esse. Estou presa por roubar calços de norro. É triste. Realmente este, o nosso país é o mais pobre e é mesmo. E o mais triste. Tantos anos a sofrer na mão daquele homem. Fim de 24 anos deixou-a de sem nada. Triste. Tem fome, passou para nos dar. Isto é que eu não o perdoo. Nunca. Foda-se. Minha rica mãe. Foda-se. Tanta. Minha irmãzita está cá por um triz. Entalou a minha barriga, já quase a ter. Quase ao fim do tempo. No meio de dois metros, que ele se faz só de um lugar, aí que ia matando. Só nós e Deus é que sabemos. Eu, pelo menos, uma revolta que nem. Hoje não há fiados, só amanhã. Amanhã, hoje não há fiados, só amanhã. Agir, seja ceguinha, se não mete lá o cartaz. Segredo, acabei contigo. Thank you.
Eu digo, olha, que se continuas com as cenas que tu andas a fazer à mãe, a vida negra à mãe, eu nunca mais nem me vês a mim nem a ninguém. Eu não tinha potes para telefonar, por isso é que não telefonava, pá. Se não tenho, fazia o mesmo que ela, pá. Estar sempre a telefonar, sempre a telefonar. Zita, mas não pede o que anda a pedir, não achas? Pois, eu só pedia um continho. De droga. Dinheiro não. O que é que fazia com dinheiro no hospital? E afinal ao PT havia droga. Mal eu sabia. Só és mais depressa, caralho. Não posso esquecer as artimanhas que eu fiz para arranjar um bocadinho de prata. Eu só pensava, aí aquelas gavetas lá em casa, cara, cheias de pratas e eu aqui... E eu comprei o que é que tu fiz? Agarrei no coiso de instrumentos, assim. Sabes? Um coiso de ferro para meter o instrumento. Agarrei naquilo, senti escaria. Ai, eu já arranjei coisa para eu fumar. Dei o meu para o cara. E ele, não, arranja a prata. Tive que arranjar a prata. Foda-se. Eu já fumava. Miranda é que disse, nem fosse na arrastadeira, fumava desde que a gota escorresse. Venda, não vais entrar com nada. E eu com prata, droga e tudo. Miranda é que não deixou, ficou com tudo. Quando o Miranda me vê sair de máscara na cara, eu saí de máscara, não conseguia atar. O homem atou-me de uma maneira agarrado ao cabelo e tudo, que eu não consegui desatar. Eu era assim, ai Miranda, desaperta-me. Então, desaperta-me lá, isto que eu estou com os nervos que eu nem consigo ter. Estão a pedir-me aquilo e tu... Vanda, mal ela sabe que a gente é aqui. É um sofrimento do caralho, o que é que pensas? É um sofrimento, é estás-me a ver pessoas que consomem. Ouviste? É isso, é isso. E saber, agora vai para casa, vai fumar. Consumir. Foda, sabes lá o que eu fiz? Arranquei o soro, arranquei tudo. Sabes quantas vezes eu fui à janela? Caía, eu caí tão magra como estava, nem me aguentava nas pernas. Eu fugia. Isto é só pessoal do Cotremil. Ninguém me ajuda, é só o pessoal do... Espera aí. Ai caralho, só me dás é trabalho, pá. Isto... Que é? Já estás a abusar, já. Tem calma, deixa-me dar o caldo que depois eu vou lá levar o lixo, não custa nada. Tu é que vou dar. Ficava aqui bonito, era com os papelinhos modernos, as flores. Mas com respeito a hematomas, meu, eu sou um desgraçado com respeito a isso. Tivemos tudo. Tive muitos hematomas, meu. Só queria que tu apanhasses os ticões que eu tenho apanhado. Muitos. Uns 7 ou 8? Queria ver se não estavas sempre com medo. Não era um hematoma andante. Eu me levanto com cada esticão que eu tenho. Outra vez até me saltou a gringa fora. Podes crer. Este é que foi o caralho, meu. Este hematoma interior. Apanhou-me os tendões todos, meu. Todos. Aqui, prendeu-me a pele. Tive 3 dias e 3 noites na lixeira. Chovia, fazia sol durante o dia, chovia, e eu lá tapado e à espera. E fui eu que o arrebentei. De manhã não estava com os jornais e dava. Só que depois ele começa a me infectar porque eu tirei o corpo. Antigamente era os jornais. E eu não fui fazer um penso um fim de semana. E nesse fim de semana o hematoma do pescoço começou a inchar de uma tal maneira que eu já ia na segunda-feira pelo caminho e acho para mel o gajo ali pela coisa e eu caí nos mesmo. Não meti aos jornais, estava mais à tarde. Mas eu fui direto ao posto de risco e é quando ela me deu. Mete-me uma cilindra de cavalo cheia de mim e ela espeta-me aqui no pescoço. Até me ia saindo das órbitas. Caralho! O líquido que ela meteu, um antral, salveiro, um antraxo. Tanto que estes hematomas que eu fiz foi mais à bola dos jornais. Um da costela esquerda. Não foi? Na costela direita. Este da costela direita já o arrebentei. Tenho um no pé esquerdo.
qual? Dois. Ah, yeah. Nas costelas. Ah, yeah. Tive um no pescoço, ao mesmo tempo da perna. Tinhas um no pescoço? Depois arrebentou o pescoço. Não, estou a dizer um no pescoço. Mas esse... Já eu levei antibiótico, mas isso foi no sangue. Foi era uma passa, não é? E junto com o soro, não sei o quê. Isso já foi outro. Na segunda fase, quando eu fui ao hospital, depois de ter arrebentado a perna. Foi, estava lá o irmão. E depois apareceu-me, vindo ao hospital, faço um no braço direito. Então e eu, um em cada pé. Que é este, está aqui. Lembras-te? Um em cada pé e um no braço. Aqui, ó, este. Então vamos, quem é que ganhou o campeonato naquele ano? Foi o Benfica. Ou não, foi o Porto. Não, pá, estou a falar dos hematomas. Está para o caralho, novo. Uma velha numa prisão. Epá, vai-me para a venda. É só vendes ali. Mas vê se anda por todo o lado. Ai, tragam-me droga, tragam-te droga. Queres dinheiro, a gente traz-te agora droga, não. Mas eu vou levar para o tempo. Leve. Vou levar. Quando ficares, então é que eu deixo vir. Quando lá ficar, fiquei. Não gostaste de ir. Tem lá um bar e tudo, vê lá. Não é grave? Como dizem, é arame. Aquele arame assim aos quadrados que a gente tem. E não é grato na cela dela. Não. Não é grátis. É assim, assim, bocados assim de vidro. Assim. Ai, tão longe, desde que a gente é revistada até ao pavilhão 3. E para procurarem a Manuela Fernanda. É mais difícil dos cromos da bola. Não se encontra. Tem uma espada que se mata. Olha, acabas que arrasa. Tem uma espada? Tu fez com arames no tatama, não sei o quê. Olha. Foi? É maluca. Isso é mentira. Não, mas eu quando for, vou levar. Diz que é a placa tu fumares quando sei que não vai. Não, vou. Levo aqui na placa. Vou levar. Fica a não cabe. Ah, vai para a venda, há de se empatar. Não acusa nada, só acusa o metal. É metal, pois é. Não posso ter levado nada que seja de metal, nem esta bota. E não foi revista. Nada. O que é que eu vou falar com as polícias? Com a mulher que eu conheço. Até foi bom encontrar a mulher. Uma freguesa minha, vê lá, é guarda prisional. Mal me viste assim, ai, neta daquela senhora. Sexta-feira volto lá outra vez. Era Luz, minha querida, lhe faça o povo. Desculpa, se está cansado. Minha querida, quanto? Creio. Ali. Obrigado. Até logo. Obrigado. Dois e três. Tudo, creio, lhe faço. Não. Obrigado. Quero
Onde é que eu pus as chaves? Foda-se, Lúcio, não faças isso, pá. Não há necessidade, deixa lá isso aí. Não há necessidade. Por favor. Essa mesa já te disse que é para ficar aí. Para-me com isso. Não, essa mesa, se não vais tu a mesa, levo eu a mesa. Quanto é que sabes? Se não vais tu, levo eu. Quanto é que sabes? Essa mesa é para ficar aí. Russo, onde é que escondeste a bomba? A bomba está ali, pô. Para-me lá com isso, pá. Já estou farto dessa merda. Foda-se. Este é moço como ao caralho. Não vai ficar aqui também, pá. Esta cadeira branca que está aqui. A gente também leva, não vai ficar aqui também, pá. O espelho está aqui. Dá para levar? Oh, Russo! Porra, pá! Oh, Russo, pá! Fogo, estou a ver que ainda passamos aqui a noite. Isto aqui está a ficar um frio do caralho. Deixa estar, sou panista, não te preocupes. A gente tem lá tudo. Temos lá panelas, pratos, garfos. A gente tem lá tudo o que a gente precisa para a gente comer. Isso não te preocupes. E o colchão também é bacana. O colchão é rijo e como eu também, volta na volta, tenho dores nas costas. A melhor partida é dormir no chão, pá. Melhor para mim é dormir no chão. Qual é a tua? Então, se eu estou a dizer que o colchão para mim é fixe, é desses rios e eu volta na volta, tenho dores nas costas, para mim é bacana. Agora estás a dizer que para mim é melhor dormir no chão. Então, nhoz, teu direito, algar para mim, Yuri. Não. É. Lembra este correio, velho. O que é que se leva mais? Leva-se os ténis também? Este é muito como o caralho. Se a casa é pira baixo. Teimoso não, pá. Sou é cidinho, que é bem diferente. Pá, uma coisa é ser teimoso. E outra coisa é ser esparro, pá. Bolas. Pô, qual é tu? Deixa-me lá, pá. Foda-se, curto as cenas arrumadas. O que tu queres? Dia 13 em Fátima, pá, é montes e montes de gente. Aquilo fogo. Os vendedores lá é uma mina. Os carteiristas. Quem sabe?
Eu acho que nunca fui Fátima dia 13. Já fui, mas 13 não. Então. Jesus. Dois, ok. É o mês mais bonito, é o de maio. Não há dúvida. É o mais bonito. É o da cereja, é o da Nossa Senhora. É o mês da venda. A categoria. Eu fico doente e não sei o que ela gaja de pensar. Sei que eu não curto nada isso. Não, é a primeira vez que vou a uma prisão. Não curto nada. Os hospitais é igual. As pessoas não me saem de pensar. Agora, que cena, meu. Quando ela veio olhar para todo lado, não me via. Eu nela. E abraçou-se logo a mim a beijar, coitadinha. Bem, se eu calho a sair, como faz toda a gente, Zita? Andavam à procura da Wanda. E a Wanda na rua. Vê lá. Enganei-me, a vez meti o nome dela, meti o meu. Que nem li. Reclusa, ok? Eu não li. Meti o meu nome, pensei que fosse o meu, e depois meti o dela embaixo. E depois diz, parentesco, irmã. Olha, quando ouço a rapariga ao telefone. No pavilhão há aí alguma Wanda? A Wanda Maria Pirjoa. E eu, ai, não, desculpe. Wanda Maria sou eu. Então, é a minha irmã Manuela Fernanda Pires Duarte. Ah, então enganou-se, tem que fazer outro. Primeiro pavilhão que ela... Pá, que ela telefonou, foi logo o primeiro, pavilhão 3. Era onde estava a Lorde. Eu nem sabia que aquilo era por pavilhões e números e o caroço. Vi que era o pavilhão 3 que ela meteu lá no papel. Senão nem isso. Não sei de pensar. Fogo. Que cena triste. Foda-se. Tão sujo. Eu pareço um gandum. E deve-se-me essa sujidade faz crescer o cabelo mais depressa. Com água e sabão azul e branco. Quero ver se sai esta porcaria toda. Tenho-me que lavar isto. Fui estacionado do automóvel. Já fui ladrão. Já fui carroceiro. Já fui servente.
já não sei o que é que mais. O que é que mais resta neste mundo para eu fazer? Ai! Eles andam aqui. É 140 ou 170? 40. É 170, não é, Wanda? E 40. Olá, Diogo! Ah! Vai lá ver a Lícita! Vai lá, pá! Ah! Mal! Anjuri! Oh, socorro! Venha! Então! Ô Maria! Maria! E Isabel! Fala, vai! Vijo! E quem comprou o colher de prata? 150 escudos! Eu tenho um monte de pano de cruzarada. Puxa aqui, meninos, minha saída. Ei, saída. Falar é fácil. Se a casa de tema, um gajo pode vir dar o pico à vontade? Não, pode vir dar o pico à vontade, então, mas isto é a cor da Espanha, ok? Não sei, estou a perguntar. Não, mas não, só estou a dizer que não. Já, yeah, já. Yeah. Tu não és o das muletas? Sou o das muletas, sou. Sabes quem eu sou? Sei. Quem? Yeah. Ai, meu Deus. Olha, fica. Não tinha gosto de. É pá, toma mais um vídeo. Pá, vai lá se consegues fazer este pedido, foda-se. Mas o quê, caralho? Na questão de usar o meu ouvido e torta o teu nome espetano, de ser parte aleijada, caralho. Foda-se, ó Paulo. De ser parte aleijada. Foda-se. A veia tão grande, pá. Esse neto tens uma veia fixa, tens as bombas a todas mareadas, meu. Tiraste o ar? Tirei o ar, tirei, pá. Eu sou maluco, ó. Olha o tempo que ele demora.
Está lá isso? Não. Está cá, ó. Pô, foda-se. Não deixa o carro fora. Não, pá. Eu já tive muito agarrado à branca. Eu houve uma altura aqui há. Mas tu agora estás o melhor, de cara e tudo, vês? Tens mais cor encarnada, mais gordinho. Estás-me a sentir muita mal de respiração. Eu também tenho muita falta de ar. É como eu? Eu estou. E canso muito. Eu ando um bocadinho, fico bem cansado. De manhã é uma tosse. Mas olha, eu vou-te dar uma cena, mas é para tomares. Tomo? Pedro. Olha, Carlita. Eu que tomo para a falta de ar. Antão aflito-me. Olha, se não tomares... Tomo já um. Olha, juro por alma da minha avó, não te faço mais nada. Toma até já um. Tu nem sabes o que isto custa. É umas cápsulas para a falta de ar, muito bom. É muito. Isso também não se pode abusar, não é? Não. Que sabes não, o que é que eu me assustei? Não, é isso. Comecei a pensar que fosse tuberculose ou coisa assim. Mas tem cuidado com isso. Sabes um gajo não se alimenta. É isso. É o alimento e é... Nunca piques com nada de eu ninguém. Eu não pico com nada de ninguém, mas vê. É melhor que eu no sítio onde estou, já me aconteceu de levantar-me descalço, estás a ver? E espetar uma agulha no pé. Ah, cuidado, Pedro. Vou-te dar, olha. É para a falta de ar, é? Eu tenho bué da medo de fazer análise. Isto é mesmo para a falta de ar, para eu não tomar a bomba. Porque a bomba vicia, não sei se sabes. Uhum. Então, caralho, onde é que estás? Porque eu tenho falta de ar, eu uso bomba e tudo. Mas tu és asmática, então? Não, apareceu-me agora. Sou capaz de ser. Mas olha que anda tudo assim, então. Epá, isto é... Olha, és tu, sou eu, é o Paulo da Janinha. Anda na mesma. Viste a Janinha de um dia para o outro. Também estou intrigada, mas onde é que eu pus aquilo? Fui daqui para a Avenida Uruguai. Vou lá uma senhora que é a Dona Rosa. Me costuma ajudar. Sabes que ela mora num sétimo andar. Toca a campainha. Abre-me a porta. Entro, qual é a minha decepção? Elevador avariado. Imagina, subir até ao sétimo andar de muletas. Tenho que subir até ao sétimo andar. Toda rota de fodido, cansado. Chego lá acima, toco à porta. Dona Rosa, como está? Passou bem? Muito obrigado. Seu marido está bonzinho? Está bem, graças a Deus. Não tem qualquer coisita para me ajudarem? Vou ver o que é que posso fazer. Ela vem, espeta-me com 2 iogurtes. Espetou-te com quê? Espeta-me com 2 iogurtes. Foda-se. 2 iogurtes. Fiquei fodido. Estava a pensar que fosse, era dinheiro. Bem, meto os iogurtes dentro do saco, deixo por aí abaixo e só pedi a Deus que os iogurtes fossem de morango. Epá, mas fiquei cá mais fodido com a gaja. Porque não esperava que ela fosse tão mesquinha. Um gajo não quer ser malcriado, mas tem certas alturas quase é obrigado a sê-lo. Deus queira que seja com pedaços. Bem, opa, há uns tempos atrás eu tive uma fezada... Altamente, meu. Consegui afanar um desses melros. Mas é desses melros, dourados, não é desses todos pretos. É desses melros. Tem bué de cores. E fui lá abaixo, à Ormeira, naquele bairro que fica ali ao pé da Pontinha. Fui lá ter lá com o Cota, que se agarra também a pássaros. E fui lá, falei com ele. 2 pacotinhos de açúcar. Se ele estava interessado em comprar pássaros, ele coisa disse que não, não estava. Mas eu mal lhe disse que tinha. Vai cair que nem gira. Tinha um melro dourado. Ele agarrou, pumba. Disse para eu mostrar-lhe o pássaro, eu mostrei-lhe. Deve estar para aí uma colher, Russo. Faz-me um favor. Procura mais. Ele teve, agarrou, viu o pássaro, pumba. Agarrou-se logo. Foi uma fezada bacana. Ainda rendeu 6 biscas. Estava lá o outro também, mas aquele que estava lá era desses melros de ouro. Dentro desse cesto amarelo,
normais. Certeza que tem que estar aí. Isto não era desses dourados, portanto. Leva a vela. Fala esse favor, mano. Dá-me a perna. Nem estava lá canarada, nem nada. O único que passa que estava assim lá mais bacana era só esse. Vá lá, mano. Que eu não posso. Estou cheio de dores. Tanto que ele disse-me que se eu arranjasse canários... Pá, estou cheio de dores. Pressa, tenho que me orientar. Sei lá onde é que está a colher, opa. A gente já esteve aí a arrumar tudo. Está tudo dentro dos chaves. É que se eu sem colher não consigo comer o iogurte, pá. Vá lá, despacha-te lá, pá. Porra, é preciso seres mesmo cego, pá. Toma, leva. Logo tens cá, hein? Uhum. Vou ter um bocado de... Agora vê lá se não tomas. Quando acabares... Toma. Isto como é que se toma? Em 8 horas. Podes tomar às 7 da manhã, às 3 da tarde e às 11 da noite. É a melhor hora. Estás a ver? Quando acabar, vens cá buscar mais. Mas é para tomar. Toma, toma. Logo vens e eu dou-te um bocado de xarope. Eu agora, quando sair, já tomo. Uhum. Este aqui quando... é para a falta de ar, é? É, e o xarope também. E controla a hora que tomas, então. Ela nesse dia pega, saiu para se ir orientar, como ia sempre. Houve ela, chegou ao ponto, não sei se esqueces de ouvir aqui, a levarem-no ao colo, daqui de lá para cima, o que é isto? É verdade. Ela saiu para se orientar e coisa, eu fui-me orientar também. Ao fim da tarde, quando chega aí, dizem, olha, a Janinha morreu. Eu nem queria acreditar. Nem eu, vê lá. Acho que estava muito bem com o Fragata, não é? Não sei caiu com quem lado. Era. Foi ao pé do Fragata, acho que caiu para o lado. Coita, eu tenho pena dela. Chamaram a ambulância? Não quis ir na ambulância. Ah. Ainda assim, não tinha creres que ia, ia mesmo. Ora bem. Depois acho que quando chamaram outra vez a segunda ambulância, é que ela já foi, mas já chegou lá morta. Bela, estás a ver? O Palmo. O Paulo não era capaz de sair e houve. A mulher tinha que arranjar para a noite para ir 6 contos. Bela. E ele sempre durante o dia quase. Ele não ia arranjar uma porcaria de um conto. Isso é que era mal da parte dele. Poxa, é impossível. Isso é que ele disse que saía e não conseguia. Tu não consegues? Não consigo. Uma pessoa quando precisa não consegue. Então, claro. Foi o que eu sempre lhe disse. Quando começar a apertar, a ver se não consegues. Ai, não. Ele agora já sai, de vez em quando, e vai arranjar, que é para ter o pacotezinho de manhã. Pois, está a saber. E mas é porque anda isto os algodões. Eu e o Julião já andamos a ficar fartos. Que é só a gente entrar e a sair. Ia sair, ora bem. Aquilo se acaba. Ele vai ter que se fazer a vida como os outros. Mais nada. E o Julião, já viste, veio tão bem? Já estou outra vez. Já. Ontem já deu nada. E hoje também já anda aí, de certeza. Ainda não viu de manhã, ainda não ouviu. Ainda agora ouvi. Julião também. Sofreu tanto, a frio, pá, ele estava a consumir que nem um animal. Eu agora imagino a frio. Eu não era capaz. Eu também não. Tenho tanto medo da ressaca. É das coisas que mete mais medo. E eu? Não queres ficar mesmo com as flores para ti? Não tenho dinheiro. Eu faço barato. Não tenho dinheiro. Então, olha, ficam aqui. Metendo numa jarrinha. Obrigada. Até precisavas para levares para lá, para o cemitério. É, mas não deixam entrar disto, vê lá. Só flores de plástico. É. Eu não sabia, no de carnívoro. É a primeira vez que ouço falar. É só flores de plástico. Obrigada. Nada. Tchau. Tchau, obrigada. Thank you.
Então diz a ela para mandar dinheiro para comprar tabaco. Eu não tenho um tostão. Eu não tenho, eu não posso. Hã? Um volume é muito. Hã? Tá, diz para cá, eu não tenho um tostão comigo. O que... Sim, que venha cá ter. Tá, Deus, igualmente. Ai, eu não tenho um tostão, eu não posso. Thank you.
Ela já está a sair. Nem sequer entrou tudo. Na televisão fez o melhor. Já não dá o sol maior? Seja com muita força a comercial, não seja, destruir também a nós, depois que recuperarmos a verdade das coisas, não é? E que vamos dar a verdade deste eclipse. E este muito passado universo que já o seu dado tanto descobriu, tem idade média, está indo para os sinais. Agora, mandar o barco. Bom, era um pouco este nosso humano aqui no tempo. Tenho que te pegar pão. Isso tem coca. Era um pouco de barco. Ali é. Já está. O chão é todo em mosaico. A única cena que não tem, pronto, é portas. A da parte de cima tem janelas. No fundo da casa ninguém entra lá. Igual da parte de baixo, pronto. Essa é essa inconveniência que tem, até porta. Mas de resto... As paredes, tudo pintadinho, está tudo como deve ser. Não está nada sujo, se coisa, um gajo até dá uma limpeza naquilo geral. Não sei se tenho tudo. Eu não pensei nem o que a gente tem que fazer. E as chaves? Não temos peito nenhum, nem na rua, nem na casa, nem no lugar.
Rapariga, tem que te manter respeito, como deve ser. Então é assim mesmo. Senão tem que ser castigado também, no duro. Ah, eu não tenho respeito. Respeito. Todo dia deitado na cama, enquanto trabalhamos, enquanto levanta. Durante o dia deitado na cama, dia e noite, o quarto, tudo fechado. Ah? Como é que tu consegui viver? Não está a perceber? Para morrer na tua cabeça. Nunca está safa nenhuma. A minha ilha. Vou ter que te levantar ali. 4, 3, 4 de manhã. Para ir trabalhar com o pai picareto. Ou vai apanhar erva para vender animal para comer. Para pôr a safa a bovida. Está a trabalhar. Às vezes que tem tempo nem para comer. Às vezes com fome, sede. Vou ter que te dar a linha de melhor, pá. Nunca tem solução nenhuma. Este pensa quando está bêbado, estou para levar com ele ou quê? Que é isto? Conheço de algum lado? Vem-me apanhar a boa. E a Gracinda? E a Gracinda? E quem é que comprou um colher de prata, 150 escuro? Zinha! Zinha! Eu queria comprar um colher de prata, 100 escudos. Como é que aqui vive, não é? Não. Já viveram hoje? É aqui. Éramos chavales, é, íamos o caminho todo, quer sal, quer sal, quer sal. Era, chegávamos lá, não nos lembrávamos. Olha, danadinhas, a minha mãe disse que queria... Queria... Olha, esqueci-me. E quando era o Petrolino? Não ia, lá um homem, a vender... No bairro? Não, o petróleo. Petróleo tudo, era petróleo. Sim, isso é que, é petróleo. Que era mercearia numa carrinha. Era o petróleo. Hã? Acho que sim, não era muito bom. Era miúdo. Era miúdo. Olha, ainda a hoje ainda hoje, a gente ainda hoje lhe chama petróleo. Ainda hoje vem aí o homem. Agora já não vende petróleo, vende vinho. É mercearias. Sim, é. Acha, vende petróleo. Ah, yeah. Agora vem a trazer o gás. E a tia Anita ao vinho. Era. Cura lá. Dona Aninhas, a minha mãe disse que queria... Ai, queria... Queria o quê, rapariga? Olha, esqueci-me. Vai lá perguntar à tua mãe, chegava lá. Dona Aninhas, a minha mãe disse que queria... Ai, tornei-me a esquecer. Eu era de mãe. Por acaso sempre fui muito esquecida, eu. Por isso é que ia sempre o caminho todo.
É sal, arroz, curulau. Sal, arroz, curulau. Sal, arroz, curulau. Ai, Jesus. Uma vez, na escola, a jogar à bola... A jogar à bola aqui com a minha colega, curti a boa jogar à bola. Estava um arame farpado... Estás a ver caído? Foda-se. Eu levantei o arame farpado para ir a buscar a bola, ela vem por trás de mim, deixa o arame, cai em cima da cabeça, rasgou-lhe a cabeça toda, ainda até... Ih, ai, foi na escola. Olha, foi assim, trrr, a cabeça, conforme ela corria, aquele... Trrr, ai, que... Ainda hoje tem a marca. E eu, ó Paulo, olha, que dessa tu não esqueces, é, pois não, ainda hoje tem a marca, vê lá. Fazia cenas do caralho, viu? Isso foi a minha madrinha, a segundinha, aqui em casa, a discutir, e o caralho, quadrilheira, vai ver, vem um banco do lado de cima que atrapalha as minhas cornas. Essa tu nunca mais se esquece. E não, e a... A gente pensava que serviu de emenda, mas não serviu. Já por acaso tivemos uma infância fixa aqui neste bairro. E agora acaso, deixar o bairro é triste. Eu tenho pena. Por acaso tivemos uma infância fixa. Quando aqui. Passar aqui. Foda-se. Não havia nada de drogas. Olha, que deitei. Mas foda-se. Era tudo às escondidas, pá, não era assim. Era. O que é que dizia que a Geninha vendia? A minha Geninha. Velhota. Dá um e não puxo como puxas. Olha o que estás a fazer. Olha, ao cigarro. Olha, aspa. Eu alguma olha, vez pensei... Esquece o cigarro todo. Eu alguma vez pensei... Calma. Então já não deste. Então quantos bafos é que são ao final de contas? Vê lá. Eu digo que passas pequenas. Dás, por isso é que faz o passo ao cigarro. Porra, e aquece o cigarro todo. Não. Uma pessoa. Não, caralho, não o quê? Uma pessoa vai dar a passa, queima logo a boca. Vá. O que é, senhor? Senhor? Arranja uma carcaça, Zito. Mas o quê? Arranja uma carcaça. Até nada, senhor.
Obrigado, dona. E olha, tu sem a minha mochila tenho duas calças e uma camisa. Tenho esses tênis velhos. Tenho mana. Tenho-te a ti. Acho que é. Já não posso contentar com isso. Eu não estou a dormir, estou a ouvir. É triste, não é? Já não sei o que é que eu vou fazer. É a vida que a gente quer, é essa. Eu sempre te ajudei e ajudo-te. Nunca te neguei nada. Desde criança que a gente se conhece. Por isso é que eu estou a dizer. Ah, sei que é um quarto de menina, mas... Só é mau entrar, se podia estar descomposta, mas... Pois. Se entraste é porque pediste desordem. Pois. Bati à porta. Pelo menos aí a pouca educação que o meu pai me deu foi assim. Não vens cá mais porque não queres. Pois. A gente nunca te disse que não. Mas eu não gosto muito de chegar a quem me ajuda muito, sabes? A gente chega até a certo ponto e eles... Ah, esta pessoa já está a abusar. Não, acho que nunca te disseram isso. A gente ajudou... A gente ajudou um bocado e eu penso que isto é a casa dela. Não, nunca dissemos que não. Sim. Até ao dia 2, depois para a frente, sei não que sei. Eu, sempre que entro aqui penso como se tivesse a minha casa, por isso é que eu vim pedir um abrigo, um teto. E sabes que o tens. Não tens porque não queres. Comida nunca te faltou. Claro. Comida nem um lugar para mim gostar. Mas é a vida que a gente quer, é essa, a vida da droga. Não, não é a vida que a gente quer, parece que é a vida que a gente é obrigado a ter. Achas? Eu acho que sim. Parece que já é um destino, é um traço. Vais ter que ficar... Estavas tão bem, já vês como é que estás hoje em dia. Pois. Tantas vezes te vi do 6 de maio para baixo e sempre disse já estás outra vez. Não, vem do trabalho, estás a ver? Eu é que tinha razão. Ah, mas muitas vezes vinha de cima, mas não era devido me drogar, era mais devido ao trabalho. Deixava-me lá em cima, mas muitas vezes vinha cá ao bairro e compravas. Não, muitas vezes vinha sem dinheiro e chegava num traficante e olha, há preciso de 2 contos, você que é namorada, não tem dinheiro, então ele me pagou. Em vez de me dar aqueles 2, dava mais. Ah, toma 5. Estás a ver? E tu ias a metê-lo aonde? Na droga. É assim. É a vida que uma pessoa quer. Acho eu. Hoje em dia é assim. Tu que a vida que tens também já sabes. Como aconteceu a mim. Aconteceu-me a mim, a ti, a outros e a muitos mais. Só que tu ainda tens uma mãe que... Me ajuda e muito. Sim. E também farto-me trabalhar para isso, não é? Sim.
Mas temos que ver que a minha mãe é acima de tudo. Minha mãe é como esta há poucas. E aquelas mães que... Olha, não tenho ninguém como a minha mãe. Pois, mãe é só uma, pai há muitos. Nunca me recusou nada também. Nunca teve nada, né? Mas aquele pouco que a minha mãe teve sempre. Te deu. Não te dava mais por causa do teu pai. Mas uma coisa é certa, evitava muito não lhe pedir dinheiro, porque sabia que aquele pouco que ela tinha fazia-lhe falta. Ia. Mas também fiz muito mal. Pá, é o destino. Acho eu. Mas acho que ela sempre perdoou. Por isso é que eu saí de casa, para deixar de fazer mais mal. Pois. Agora vê uma mãe que atura 4 pessoas assim. Como já maturava, eu sozinho e já, a minha mãe já era bem maluca. Imagina agora 4. E a minha mãe deixou de beber, né? Pois, estás a ver? Ela ainda está em tempo, ela ainda tá naquele tempo de ressaca. Já tem um tempinho e não bebe, já tenho uns 3 meses, não bebe. Então vê lá. Não podias dar valor a isso? Eu dou valor a isso, pá. Agora vê onde é que está o meu cunhado e a minha irmã. Parece que a gente quer ir para lá também. Sim, ir para lá. Se ainda fosse ir para lá, eles vão chegar a um certo ponto e dizer, não, chega, vão descansar. Porque não, aquilo não dá para todos os dias. Não dá para todos os dias conforme tinham aqui. Uhum. E nem a tua mãe vai sustentar assim. Pois não, mas que remédio tem ela, né? Eles meterem trabalhar para isso. Aqui eles meterem na cabeça e se reduzirem e... Sim, e deixar. Já que lá estão 2, não venhamos mais 2, não é? Deixar e tentar ajudar o mais que uma pessoa pode. Já éramos putos e fazíamos isso. Não é? Sim. Vê a minha avó, fica sem a minha avó e tu sem a pessoa que te ajudava. Sim. Não é? Olha, eu vou sair porque eu não aguento mais ouvir. Mais nada. Então, mas deixas-me ficar aqui? Claro que deixo. Por uns tempos. Sabes que sim? Obrigado, obrigado. Vizinho. Quer comprar um mandarim? Não, filho, não tenho dinheiro. Veja lá, é bonito. Não tenho dinheiro. Obrigado, não tenho dinheiro. Leva já a nossa e a dela. Wanda, ficas-me com o mandarim? Thank you.
Wanda. O que é que queres à Wanda? A vida só me tem dado desprezos. Morar em casas fantasmas que outras pessoas deixaram. Estive em casas. Uma bruxa que lhe irá morar. Eu tive em casas que valiam a pena. Eram casas que... Todas as minhas casas, todas as casas onde eu ocupei, eram casas clandestinas. Foram casas que todos abandonaram, mas que... Essa lá é uma pessoa de bem. Yeah. Eles até não mandavam beijo. E olha, assim... Casa atrás de cá. Já paguei mais pelas coisas que não fiz. Pelas coisas que fiz. Só que ele não pode saber, você já sabe. Esse um dia.
O André não pode saber que eu já sabia do anel. Exatamente isso. Você vai ter que dizer que adorou. E ele percebendo que... Também deram casa àquelas, não foi? Deram a outra. Onde mora a casa? No bairro da Boa Vista. Ah, sim, acho que é bem. Muito. Oh, pai. Os homens são. Peraí, é mal, então. Todos os bairros são maus para cá. Ah. E agora, pronto, vamos a gente sábado. É. Posso me ter? Adorei, querida. Olha como ficou bonito, minha mãe. Pronto, peraí, tá na hora. Tá preparada? Não sei. Sei, Vera. Os me pegam. Doutor Jacinto me manda pra você ligar. Para de falar besteira. Pô, também você desiste fácil. É tão importante pra você ligar pra ele hoje, então. Você vai até lá e eu compro teu sumiço e se liga. Hoje é sábado. Mas ele não está trabalhando. Ai, daí, Letícia, liga no celular dele, né? Estou cansado. Olha, o Nhorro foi-se. O Nhorro foi-se embora.
Não aguento o quarto das meninas. Estão as minhas calças. Corta-me também se eu limpo. Vai lá, olha o que vai vir, pá. Está frio. Tens que me emprestar uma bomba que o meu biquinho te piu. És tu mesmo? É o bico, o bico que tens que... Eu te desentopo o bico. Onde é que eu tenho... Está aqui. Tiras o bico e desentopes. Pões um bocadinho de água na... no... Põe um bocadinho de água aqui, mas... Tenho um bocadinho de água e tento abrir o bico. Tenta que despachar antes que isto coalhe. Não mandes aí para o chão, manda para aqui. Aí eu não gosto de fazer cama. Aí tu dormes aí? Não, é frio mesmo. Fica aí. Que vai? Ainda estava a dormir? Está a sair para a menina. Mas quer ir vai. Fica cá fora, vai no quarto, vamos ao lado. Agora eu vou fazer o quê? Só vai, para certo? Latão. Dá um. É um. Bem, foi o que eu dei, foi um. Não grites, pá. É merda, não queimasses tudo. Sou eu. Olha, juro para a alma da avó. E onde é que ela já está? Está aqui já. Dei. Estou-me a rir, mas sabes que é da ressaca. Olha. Não sei, não te rires.
Não, és a única, então. És especial, tu. Há quem não se ria. Que chore, há quem chore, mas é quando não tem. Quando tem, ri-se, a ver se não se ri. Ah? Tu já choraste muito. Não, não chorei. Ah, no hospital é tão farto em chorar. Foda-se. Olha vai. E não te esqueças da cesta. Qual cesta? És tão parva. Qual cesta, Vânia? A tua? A minha cesta? Sim. Olha aí o que estás a fazer, pá. Qual cesta? Numa cesta? És mesmo um otário. Otário és tu. Nunca ouviste dizer vai lá, vai. Não te esqueças da cesta. Não. Sabes qual foi o filme? Cagada tirou uma pistola assim. Deste tamanho assim, igualzinha é. Das mamas. Foi. Academia de Polícias. Foi o que deu há 15 dias. Que eu só dei um, dás um porquê.
Vê lá. Ainda ali tem o... Vê lá. Vê lá. Vais vender. Thank you.
Olha,